até parece que eu vou ficar enfiada num quarto falando de vestido, sapato, cabelo. Credo, que uó! Eu quero mais é ver se eu encontro aquele tal vampirão que todos tanto temem. Mas onde é que eu posso encontrar um vampiro? Deixe-me ver. Num caixão? Óbvio. Mas aqui em Monster High, nada é óbvio. Aqui é pior que a Ilha dos Perdidos, af. Confesso que eu estou confusa. Não posso acreditar. Eu encontrei toda a turminha do mal reunida. Eu acho que eu vou tentar fazer amizade com esses novos amigos. Adoro. Oi, turma. Eu sou a Audrey. Tudo bem com vocês? Alguém sabe me dizer aonde eu encontro um suco detox para tomar por aqui? Sabe o que é? Eu não sou de Monster High. Acabei de chegar e eu estou exausta. Preciso repor minhas energias. Na verdade, sou de Auradon. Estou aqui só por causa de um showzinho que vai ter. Miau! O meu olfato não me engana mesmo. Eu estou há horas sentindo um cheiro horroroso de princesas por aqui. Miau! O que foi que você disse? Disse um cheiro maravilhoso de princesas. Miau! Ah tá, foi o que eu pensei ter escutado. Com licença, eu sou Valentine. Ouvi você dizer que está querendo repor as suas energias. Não gostaria de experimentar o meu suco? Ele é delicioso. Quanta gentileza, eu quero experimentar sim. Está com uma cara ótima. É de quê, hein? Frutas vermelhas? Oh sim, frutas vermelhas. Batidas com sangue O positivo. O meu preferido. Sangue? Melhor eu não tomar, sabe? Eu não quero sair da minha dieta. Oh, que pena. Você não sabe o que está perdendo. Miau. Sabe, garota, de todas essas songamongas dessas meninas de Auradon, você é a que eu mais gostei. Miau. Todas as outras são tão chatinhas. Confesso que a filha da Malévola foi uma maior decepção. Quando achei que encontraria uma menina rebelde, cheia de ideias maravilhosamente do mal em sua cabeça, eis que encontro uma quase princesinha, chata e apaixonada por um príncipe ainda mais chato. Miau! Olha, garota, gata, ou seja lá o que você for, pra ser bem sincera, eu também não suporto o casal. Acho bem um príncipe adolescente, deslumbrado, que ainda não sabe nem o que é bom. Por isso que agora estou de olho em rapazes mais velhos. E será que um rapaz de mais de 1000 anos de idade teria chances com você? Bom, se for charmoso, super bem vestido, me tratar como uma princesa e me avisar sempre antes que está tomando suco de sangue, acho que sim. Miau, você deu bem, hein, vampirão? E eu estou aqui pensando numa coisa que pode nos ajudar em nosso plano de arruinar o show daquelas ridículas. E se você quiser fazer parte dessa turma, vou lhe dar uma tarefa muito especial. Miau! Olha, sinceridade, garota, eu não sei. Vim aqui somente pra assistir o showzinho. Não quero me meter em confusão, não, viu? Ah, mas você não vai deixar de assistir o show. Digamos que você vai assistir um show um pouco mais emocionante. E desfrutar da amizade de gente muito mais interessante, que somos nós. Ah, isso é verdade. Eu já não aguento mais ouvir aquelas meninas conversando sobre maquiagem, vestidos, sapatos, o dia todo. Então, princesinha, miau, você se juntará a nós? Ai, tá bom, sim. Mas me diga logo o que vocês precisam que eu faça. Ai, eu sou muito curiosa. Eu vou lhe contar tudo, mas se acalme, queridinha. Não se esqueça que a curiosidade matou o gato. Miau!